Olá, tudo bem? Ah, tá. Muito boa tarde para você que está aqui boa nos noite, assistindo irmão. nessa live. Para mim é tarde ainda, não jantei. Você Seja menos jantou? informal. Eu não jantei, eu tô numa gripe que nem sei nem se vou conseguir comer de é. noite. Ó. Nós passamos um tempinho sem fazer a live aí, Eduardo do Militerno tava adoentadinho, né Eduardo? Tava dodói. Dodói da dodói, garganta. Dodói, de tanto dodói. gritar gol do Brasil, né? Claro, e o placar quem acertou? É, eu, eu acertei o placar do Jogo do Brasil. É, Acertou e... também? Estamos claro. Você e mais 20 pessoas. 20 pessoas acertaram o placar do Jogo do Brasil no nosso palpitão. Aliás, tudo bem com você aí que está assistindo e está também participando do nosso palpitão aqui da tua rádio. Os jogos de hoje, Eduardo, vamos comentar primeiro os jogos de ontem, Brasil, ontem, Alemanha, ontem Argentina, jogo? toda essa situação aí que não foi comentado hum. ainda. Argentina de Messi classificada. Que gol do Messi, hein? O pessoal fala que o Messi estava morto. Eu... Domina, é mal de domínio, tá, ele não consegue dominar a bola. Tá meio malzinho, né? Ah. Uma bola que vem rápida, vem voando, é, ele não para não e faz Conseguiu, o gol. escapou dele a bola fazer o gol. Argentina classificada, Croácia já tava. Quem mais, Eduardo? Alemanha. É, é aí ontem tivemos lá. O que, que aconteceu com a Alemanha, Eduardo Muniteiro? Não é esse campeão? Que que houve? Ah, aconteceu, não, não é meu palpite. Deixa eu um Quer que eu revele meu campeão já hoje? Não foi revelado os campeões, né? Olha, você que sai. É pra, não é pra revelar ainda Lucas Machado, você que é, é um... campeão, então. ah, o. campeão A Alemanha. Deu o que o técnico falou, né? Eu acho que os europeus, nesse ponto, são 20 vezes mais evoluídos é. que o brasileiro. São muito conscientes no que falam. E o treinador europeu, o Joaquim Low, falou que a Alemanha merecia ter caído fora. E se não perdesse ontem, ia perder nas oitavas de final, porque não, não tinha estrutura para chegar no. Numa numa a na decisão da Copa do Mundo então sabe? podia até quero nos entalos pro Brasil né Padão uma... bem que isso aí seria uma enganação pro Brasil também né acabaria eu, virando eu vou te dizer que é torneião né você volta é. volta falar é torneião o Brasil jogou estilo Corinthians de Tite não eu, eu, eu twittei isso aí fui meio que vaiado mas não, é só você olhar os números é. não é, é o pessoal ah mas, mas não é igual ao Corinthians é igualzinho ao Corinthians que o Tite foi campeão Mundial, com o Corinthians, campeão da Libertadores É o torneião, aquele mata-mata Que o seguro não toma o gol e faço o gol Tem um craque, para mim o craque do Brasil É o Casemiro é, é, é o melhor jogador que a seleção tem hoje É o jogador mais regular Os comentaristas, dizendo, ah o Casemiro jogou ontem e os outros jogos, não jogou? Tomou o cartão amarelo no meu jogo? É da posição dele? Tomou porque o William né O, o William que faltou avisar que é. começou o Copa do Mundo é. pra ele ontem O William ele não, não chegou na bola O Casemiro teve que fazer ele a falta para levar o cartão e acabou sendo substituído por isso. E ontem eu twittei que o Brasil precisava, precisava melhorar duas coisas: avisar o, o William, que tinha começado o jogo. Tá tá começado, brabo, tá, brabo, tá, tá, tá feio. Brabo. E, o, e o pessoal pode ajudar um pouquinho o Neymar. O William é aquela história: o William só tá jogando porque Douglas Costa se machucou, né? E ainda tem o. Ah, o, é, o, o, o pro outro lado. O William vai. Eu, eu acho que o substituto natural dele seria o Renato Augusto. É, para mudar o, o esquema. Né? Que o primeiro time que o Tite é, jogava era com sim, o Renato Augusto. Pra mudar o esquema. É, agora, tá mortinho, né? Tá. Não tá, jogou nada ontem. Tá, tá meio apagado, tá meio sem inspiração, William, não tá não tá rendendo tudo que se esperava, tudo que ele rendeu até. Tanto que no Chelsea ele foi banco no final da temporada, hum. apesar de ter sido eleito pelos é. próprios companheiros, o melhor jogador do ano no time, mas aí pelos companheiros dele, né? É que ele fazia gol, né, quando entrava, é, tinha a diferença dele. Mas, é, mas ele virou banco no final da temporada. tínhamos o Brasil ganhando. Tranquilo da Sérvia, né? Tranquilo. É, não, eu tô não não torneio assustou, né? Não, não assustou, acho que o Brasil jogou bem. Jogou bem, o Neymar jogou muito bem. Eu falei, tweeté, ainda, ainda mexi com o Luciano Andrade. Luciano é acima da média, ele sabe o que faz e ele vai ficar melhor ainda nas quartas finais. Tá, e agora, por que que o Neymar no início fomeava tanto? Por falta jogo, não do fomeou. ritmo do jogo. Era só, aí aí aquela percepção uh, de. de eu, você é um cara ainda que que, que assiste uh, taticamente, mas o Neymar. Muito mais ritmo de jogo nesse jogo do que nos outros dois. Sim, completamente. Então você tem essa diferença. E é, parece que entrosamento também, né? Com o que... Coutinho, com o. Até o próprio Gabriel Jesus eu, jogou um pouquinho eu melhor. Eu tuitei, e, e daí meu Twitter vai pro Facebook, eu tuitei assim que o pessoal uma hora ajudar o Neymar a encostar o Neymar. O pessoal é. assim: encostar, ele cai. Mas não, a encostar. Porque o Neymar tava que não um o Pegava a bola. Né? E tinha cinco em cima e ninguém é. ajudava. E os servos, claro, são mais fortes, ah, mais altos e tudo, mas, mas mesmo assim o Brasil conseguiu um bom toque de bola, vários toquezinhos de calcanhar. Acho mas que... é, o, é o estilo de jogo do Brasil, Brasil, né? Mais rápido toque de bola. Jogou, jogou de bem. O uh, meio campo bem ostenta a defesa do Brasil muito bem impostada. Sofreu pressão, que é normal sofrer na Copa do Mundo. Outra é... coisa, Felipe Luiz jogando melhor do que Marcelo, na minha opinião. Jogou mais entrou inspirado, bem, né? Faz, é que ele ultrapassa mais... O Marcelo tá com problema de. Concert... E esse problema do Marcelo não foi nesse jogo, viu? Eu te digo é... que já, esse problema dele já vinha. Segundo, segundo o Rodrigo Lasmar, foi por causa da cama do hotel, tu acredita? Por causa do colchão. É... dor nas costas. Se, se nós analisar o, o ele e o Casimiro da seleção e o Cristiano Ronaldo, mas da seleção brasileira, não tiveram férias. Não, e foram os que. Ele e o direto. Casimiro foram os que mais jogaram. Durante Era o temporada, ano, né? maior minutagem existe? que eles chamam, minutagem, jogar o maior número de minutos, ele e Casimiro da seleção E da não férias, desceram é, O Alisson também teve, né, toda a temporada, mas o Alisson é goleiro, não, não cansa não, tanto, né E tá numa fase extraordinária também, né, o Brasil, é. Brasil tá bem viu? O, o Alisson até é quando não pega a bola da sorte, né, que ele desvio que ele deu ali, que a bola acabou na cabeça do do cerco, Ali ele foi mal, né? Mas o único lance, eu acho, né? O resto. Também não foi muito exigido. É, não. Mas, até mas não... agora, eu digo assim, ó, até agora, o Brasil e a Bélgica não pregaram seleções de peso para testar. É. Uh, o México é um passeio para o Brasil, né? É, a Bélgica o, pegou a Inglaterra. O México, hoje eu falei, forma... vocês querem enganação. Bom, daqui a pouquinho a gente vai ter os cruzamentos aí, mas até para ver quem é que o Brasil que tá pega. A Argentina, a, Argentina a Argentina é aquela Argentina. história. Assistia, assistia até todo agora, o jogo. Eu não entendo. Eu, eu vou fazer um desabafo aqui, o pessoal eu não entendo. Você tem Los Celso. Que é titular no Paris Saint Germain no lugar do Di Maria. Do Di Maria. Do de Maria é reserva dele no Paris. Tá. Virou Construção reserva dele no Paris Saint Germain. O Higuaín é reserva da Juventus. De reserva da Juventus. Aí eu tenho o Agüero, que é o terceiro artilheiro da Liga Inglês. Só da Liga Inglês, que não é, é a pior liga o... de futebol da é. né? Eu tenho o Los Celos. Eu não entendo. Eu não, não, não sei como é que eu Não sei qual é a, a dificuldade de botar os caras que jogam jogar. É. O, o, o Com o Agüero entrou e o, o modificou gol o jogo já modificou né? porque ele puxou é. toda a marcação no meio a entrada do Agüero tem uma né a internet gira muito né a leitura labial do que o técnico acabou falando para o Messi ele falou pongo locun pongo com ou seja coloco o cum só que pode ser pergunta pode ser uma afirmação sim, sim, ó é. vou colocar o cum que espanhol tem isso né ele não fala vou colocar vou, é. ele fala coloco o cum tem tudo mas enfim a, a mídia internacional a Argentina e tudo tá dizendo que ele perguntou para o Messi se ele colocava o Agüero ou não e mas o Messi se... realmente fez um só um concordinho não, eu, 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 eu acho que eu, eu acho que não não perguntou que o Messi botava ele de... é, eu vou te dizer que se fosse pelo Messi o Lopes é o é é, é, pela... é craque de bola não vai botar o cara a jogar você vai botando reserva do Paris Saint-Germain que o Paris uh, Saint o, o Campeonato Francês é o campeonato mais fraco que nós temos, ele consegue ser reserva lá. E o de Maria não, não não entrou, não jogou tão nem, bem, né? Nem um jogo. É. Ou seja, a Argentina passou ali meio no sufoco, gol do Só zagueiro ali para encerrar, gol do Messi e gol do zagueiro. Só que cresce, é. E agora corre. Eu até vou te dizer daqui a pouquinho a gente vai ver os palpites aí do pessoal para as oitavas de final. Eu aposto que a Argentina e a França vai ser um jogaço, viu? vai ser não, um bom vai jogo. Ser, vai ser Argentina a Argentina cresce e, e, e faça uma cera, né? Você vê o Masquerano apitando é. o vulgo. É essa é a diferença da, da, do futebol argentino. E inclusive vai ser uma diferença pro futebol da França, que é um time muito jovem. A França eu acho que vai sentir um pouco da pressão eu por ser um que time se jovem, em Mbappé, Demelê, Pogba. Acho que não passa, vão né? tentar fazer ali, não vão conseguir, vão ficar nervosos. O Mascherano vai cozinhar, o Messi vai ficar quietinho, vai fazer o dele. Agora tem uma também, se, ele, se, se, se a França fizer um a, a zero no Aí a Argentina se nervosa. Você né? foi, porque a Argentina estava é. desesperada. Tá. A Argentina empatou, não abafa que tinha que empatar, porque é. não jogou para empatar. Não, não jogou. O, o, ontem, aliás, nós também tivemos jogos interessantes de Nigéria. Aliás, anteontem, Nigéria, Nigéria? jogando. A Nigéria, a, as seleções africanas nessa Copa não passaram. Das oitavas é, de final. É, é, de é, o Senegal teve uma situação que é curiosa, né, pra Copa, porque não passou por causa dos cartões. E aí entrou uma seleção asiática, que é o Japão, que é a única asiática que está nas oitavas de final. Mas o, o Japão fez um joguinho que. É, que o Japão, se tomasse um gol, saia fora. Mas por, causa por causa do saldo de gol. Mas, mas vai confiar no. Não, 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 não. Daí eu, eu, eu tava assistindo. Eu, eu, era meio-dia quando começou esse jogo. E daí. E daí eu fui já, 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 já escutando. O Japão. Ficou naquela dúvida: será é que eu ataco? Ou será que eu seguro? Porque se eu atacar e tomar mais um gol, eu tô fora. Se paz, eu hein? segurar, tem que confiar na, na Colômbia. Que também decepcionou, na né? É, jogou, jogou para ganhar, mas contra Senegal, Senegal é né? Torneão, é torneião, é fechar lá, é um a zero. Agora todo mundo vai virar Leão nas oitavas de finais, todo mundo vira Leão, ah, todo, todo mundo quer marcar. Cima, né? é. O negócio é marcar é, e fazer um a zero no que dá. A, os, os... A, Suíça, a Suécia, que é, o, que é a equipe é. que está todo mundo falando, mas a Suécia, até eu comentei isso nas redes sociais, a Suécia desbancou Itália e Holanda, só Itália e Holanda, é, é, e, fo, é, e, e brigou na chave dos europeus. A Alemanha também, né? Desbancou a Alemanha. Desbancou a Alemanha. Quer dizer, não a Su Suécia em si, mas, mas no, grupo, no grupo a Suécia saiu. Então, a ah, saiu. então não brinco com a Suécia, que é. é aquele jogo pragmático de tocar a bola e botar na frente... É, é estilo torneio. São, são dois jogões que eu acho que vai dar. A França e a Argentina por serem seleções top. E Suécia e Suíça por serem seleções medianas. Que mas vão tentar é de todo ganho. jeito passar não, para as classes. A Suécia quartas. É Se ganha. Não é, a Suécia é muito melhor mas, que a Suíça. E tem mais tradição, né? A Suécia já quase foi é. campeão mundial duas vezes. E, né? e tu viu que a Suécia está que nem o Inter, né? Tirou o Ibrahimovic. O Ibrahimovic é, é, tanto, o... O, tanto que quando o Ibrahimovic saiu, a seleção tchau. da Suécia estava ali. Tchau. Ele saiu e classificou para a Copa. Ficou. Derrubou de, Holanda, tem derrubou algumas coisas que, tá, que chega é. tu chega a um São ponto de, né? de, de ídolo que você teve, acabou, terminou, é. não, não tem como tocar. São situações simbólicas. Só a gente encerrar é. os jogos de ontem, tivemos pela manhã o grupo do Brasil, Suíça e a já eliminada Costa Rica, que tentou ali mais ou menos, né? É. E a Sérvia e Brasil. E de tarde nós tivemos os jogos do grupo da Nigéria, da Argentina, Na Croácia Ar e... Ar Argentina. A so ah. A Croácia e a... Não quem não jogou. Quem era os... A Islândia? Islândia? A Islândia. Que a quase Sué... fez o crime. É, a, Sui... a... a Nigéria ali tentou, tentou, não, não conseguiu. A Nigéria escuscar. perdeu, perdeu o gol. Foi... Ele teve dois lances que a Nigéria podia ter matado, e é um, um problema dos países africanos. Eles são muito ingênuos fazer um sal, gol. Sal. Eles são... Tentou são driblar ingênuos, duas vezes, é... né? não precisava, né? Podia você tem que, ter. que chutar, você tem que definir. Ainda mais é. quando você está jogando com a Argentina. Uma fumaceira uma confusão dentro de campo porque eles é. fazem muita confusão faz o gol termina simpli simplificar quase. e a Croácia acabou ganhando ali fez a nove Croácia... pontos está indo bem está indo naquelas mas não chega numa final né quem que é com quem ela vai jogar a Croácia daqui a pouquinho é acho que, acredito que é vai vai passar dos oitavos mas na final não chega Ó, e vai ter vai ser agora é complicado da, da palpitando é. nossa fazer o nosso palpitão mas é difícil não é contra o Japão é contra o do grupo da França quem é que foi o segundo colocado no grupo da França? Bom, daqui a pouquinho Eu nós vamos ver no palpitão. Os jogos de hoje nós tivemos, uh, aliás, ontem ainda tive, teve também a Colômbia, né? Que classificou. Hoje, hoje, hoje né? pela manhã. Colômbia classificou, e Japão também classificou. Ah. O jogo do Japão tem uma coisa que é curiosa também. O Japão ficou cinco minutos. Cronometrados, é. tocando a bola entre os zagueiros porque, só. Porque, pra não avançar, é. pra não levar gol. Aí eu enfim, sou fã do um jogo feio. Aí eu sou fã do handball, sabe? Porque o handball tem o passivo. Você é, é, tem passivo. tem que ser ativo. Né? O basquete tem os 40 segundos pra arremessar. É. E o handball, você não pode ficar passivamente com a bola tocando um lado pro outro. É. Então, é, é complicado, né? Ah, jogou com o regulamento. Mas é. É um descrédito o futebol, né? Assim como o jogo de hoje também corria-se o risco de Inglaterra e Bélgica ser um jogo. Até foi chato. meio amarrado, chato, porque tinha a seguinte curiosidade também que os nossos ouvintes até mandaram ali no nosso, no nosso na torcida de hoje. A Bélgica e Inglaterra estavam empatados em tudo, só que a Bélgica tinha um cartão amarelo a mais. Se e houvesse, é... só que tem outra coisa, a Bélgica tinha um cartão amarelo a mais, você estava passando Bélgica em primeiro e Inglaterra em segundo. Ou melhor, Inglaterra Entendi, em, primeiro, em primeiro, Bélgica em segundo. Só que o segundo lugar nesse grupo é melhor porque cai do lado da chave que só tem a Espanha de grande. Do outro lado tinha o Japão. Na tem... eu, eu, eu acho mais complicado o lado da Espanha. É? Eu acho que o lado com o Brasil, que é da chave, é um México. México. França e Argentina. Mas que? França é morta. O Brasil. Portugal, pisa por Uruguai. Cima. Ah. É tudo jogo de um, de um jogo só. Tudo Eu pega lá Suécia, Espanha, Suíça. Eu, eu jogo 10 vezes com, com a Argentina eu jogo com a Suíça de novo ah, é Prefere? Mas vão ter que ser pro jogo o, o, o sistema de ser pro jogo só que a gente diz o pessoal eu prefiro se pegar esse lado tem a questão do nervosismo né o Brasil enfrentar de novo a Colômbia por exemplo que na última Copa eu acho que o Brasil atropela a Colômbia se pega tropela, Copa, só a última Copa foi 1 a 0 só gol de cabeça da Víluis e deu agora imagina é, é, tá, França... é tudo é, é, e a partir é, mas, de agora vai nervoso, ser né? agora vai ser pior ainda esse jogo que bom. vai ser amarradinho, né? 1x0, é. 2x1. O jogo da Bélgica foi 1x0 para a 0 pra Bélgica. Gol de FIFA, né? Eu gol de, gol de videogame. Nada. Bélgica, Januzaj Januzaj fez o golaço da Bélgica. De fora da área, um bom chute. Esse, Lucas? Ninguém? Quem acertou? Vamos ver ali quem é que. Ninguém acertou. Inclusive, o nosso palpitão de hoje Nossa, de tarde. Feio. Esse era o jogo. Ninguém acertou o palpite. Mas, oh. Hoje não entregamos prêmio. Eu hoje me... quero ver quem acertou a tal Tunísia. Tunísia e Panamá. Antes, vamos falar do jogo do Brasil, porque teve aí ganhador no jogo. O Lucas, tem o nome do ganhador, Lucas? hoje à tarde. Mas, é Antônio. Bom, parabéns pra ele, acertou, já tá avisado, pode passar aqui na rádio levar o prêmio da tua rádio. Inclusive nos jogos do Brasil, a partir de agora o prêmio vai ser um pouquinho melhor. Dinheiro? Não, não, não. Ah, não vai não. ser melhor. melhor, vai ser mais bonito. Dinheiro. Prêmiozinho melhor. Vamos ver o outro jogo de hoje, Lucas. Tunísia e Panamá. Eu quero ver primeiro quem é que assistiu Tunísia e Panamá. Tu viu Tunísia e Panamá? Não, eu estava na estrada, não vi nenhum jogo. Eu, hoje. eu, eu vi o eu... um começo, meio dia. Ali. Eu acho que Tunísia e Panamá deu zero pontos de ibope hoje. Porque olha... A Tunísia e o Panamá. A Tunísia fez 2x1 um no Panamá. Isso a gente sabe porque vimos o placar dois depois. 2x1. Quem é que acertou? Eu coloquei 0x0. Eu não tem um 1x1. Um. Não acreditei que fosse igual. O, o Lucas não, acertou. Não, Lucas, não, tá não, não. A auditoria, Ramon. A auditoria, Lucas, vamos, auditar, vamos auditar. A Graziele acertou. Matheus também acertou. Quem mais acertou, O Lucas? A, o Franklin, Franklin, rapaz. Daqui a ah, pouco nós vamos ver como é que está o nosso poptão O deu? pessoal deixa, olha para a última volta na, na pista passar, né? Muito bem. Vamos ver como é que está o nosso palpitão é, então, Lucas. É, antes de a gente aí, passar para as oitavas? Assim, segundo o médico, mas eu não tenho. Como é que está o palpitão? Ali a nossa eu classificação geral ver. do palpitão. ó. Eu estou em último. Primeiro lugar, José Franklin. Surpreendeu, né? Passou na última hora. Acertou. Surpreendeu porque passou na última hora, né? Por isso que ele surpreendeu. Não, ele porque... acertou três, quatro resultados. É, acho que. Ele... Vinha subindo, subindo. Direto, subindo. né? Acertou. É, os últimos jogos aí, ele acertou todos, praticamente. Crava? Foi ele cravar. acertou sete placares exatos. Ah, e... Ou eu apareço na primeira página, agora? Que tipo, Luciano né? Andrade está em segundo, está de férias, consegue assistir mais televisão, analisar melhor os jogos. Não, mas ele já palpitou. José Candê em terceiro, hein? 2,61 pontos. Os Já estavam ele... em último, estavam quase em último, né? último. Franklin na metade do, da, da, é. da primeira. Da segunda da... rodada ainda estavam na, na final. Na segunda rodada ainda estavam lá embaixo. Jaqueline Castro caiu para quarto. O Matheus é quinto, sou o sexto. Matheus também subiu legal. Subiu bastante. Lucas Machado continua ali na sétima, né? O Frei Luciano segue em um oitavo. O Eduardo Muriterno em nono, a Tânia em décimo. Depois Frei Marcelo, eu, tô, eu eu tô em nono, né? Mas eu tô em patagu, foi o Luciano, mas é que é quase. Agora tá certo, Lucas. Agora então, vai. O negócio aí, assim, Nossa, me derruba, não. Frei Marcelo não. em 11 primeiro, Flávio Weber 12 segundo, o Junior Cine, em um décimo terceiro, Miro 14. quarto, a Grazia, em décimo quinto, a Silvana deu uma subidinha, passou para 16. sexto. Arsêncio, a Fran, a André e o Rúdio Margalvão na lanterna. O Rúdio oh, tá em último. Segurando a lanterninha. O Rúdio tava sempre lá, né? Décimo primeiro, décimo, é. nono, deu uma queda. É. Esse nosso palpitão é meio... é perigoso, né? Eu quero ver agora, porque agora. Eu escutei, ah, o Lucas mandou hoje de tarde a regra de como é que tem que preencher, é que tem que o, preencher a folha. tem que preencher as oitavas. Então tem que acertar, acertar e acertar, no caso. E eu coloquei o seguinte, dois jogos vai pros pênaltis. É, não, eu vou acertar França só e o ganhador de tudo eles e, e, deixa, <laughs> e, e seja lá o vamos que for. Vamos ver quiser. então como é que ficou, Lucas, as oitavas de final dessa Copa. Vamos colocar os jogos das oitavas de final. Temos ali França e Argentina. Jogão, né? Jogão. Um eu não vou discutido. falar agora o palpite, vamos fa é, vamos fazer vamos... live amanhã também? Vamos, vamos, vamos. Amanhã tá, a gente então fala daí nós vamos aí. falar dos, nosso, dos palpites. Aliás, dos... amanhã Pô, não. não. Nós vamos fazer no sábado antes do jogo do Lagoa. Ah sexta. não, temos que fazer amanhã assim porque não é que precisa. amanhã não tem jogo da Copa pra gente mas... fazer. Aí falamos do palpite do, palpitão, do, do pessoal. Isso, boa, isso aí. E daí escolhemos já quem qual é o palpite da. Isso, isso aí. Boa. Tem França e Argentina, Uruguai e Portugal. Um Nossa, jogo que pra mim eu sim. não sei o que pode acontecer. Esse é o é o, o pessoal vai ficar bravo, mas a fala do torneio, do torneio é valendo leitão e um garoto com Com certeza. Porque tem o seguinte, ó, eu... Portugal, o que, que, que o técnico de Portugal pode fazer? Cristiano, vai lá e faz. O Chonaldo vai fazer um e depois, ó. E o do Uruguai? Ô, Suárez, vai lá e faz Uruguai, Soares e Cavani, vão lá, façam um e depois fiquem só se atirando. É o deu um pontapé na cara é. do Cristiano Ronaldo e deu. Terminou. Acabou o jogo. Ah, não encosta com o Cristiano Ronaldo. E Espanha... Ah, não <laughs> encosta. Espanha e Rússia. A Espanha ganha, né? Fácil, né? Não, a não Rússia vou palpitar deu, né? desse jogo. Você deu. Croácia e Dinamarca, um outro jogo. A que... Espanha brinca que tá que nem a Alemanha. É, daqui a pouquinho pode surpreender, mano. Esse é um jogo espanha, legal de né? assistir Croácia e Dinamarca. Vai ser um jogo muito tático. Ta né? Tática, porque quem gosta de assistir. A Dinamarca, quem... a Dinamarca é, tem um, que? Bom um bom time, hein? Dinamarca é um bom time. fazendo sinal lá, Lucas, deixa eu ver. Ó, o velho, o que o pessoal tá falando na Francisco nossa live aqui, Gonçalves, ó? Francisco Gonçalves, Croácia vai, vai. Põe mais pra cima aí que tem um monte de comentário, Lucas, pra nós. Ó, M o Francisco Mar... Gonçalves. Ó, oh, é um o Marcelo Carvalho. Conhece Esse na aí, França. Marcelo Carvalho, ele sei. aposta na França, sabe por quê? A origem dos capuchinhos é francês, né? Tá apostando é na França aí, por isso. Mas tem que seguir a origem. O Cristiano Lima o Christian ali Christian diz Lima. que o Renato Augusto é banco até do Inter. Não sei. É que ele, ele dá é uma resposta certo, tática. É certo, ele é titular, né? no teu Grêmio, certo. <laughs> da resposta tática. Vamos ver quem mais Ele Tem gente de Santa Catarina dando boa noite, boa na noite arranjo aí. Toledo, aliás, deixa o Inter de fora brincando ali com o Cristiano. O pessoal já tá até brincando na nossa. É, tá, tá bom, isso que é legal. É. Frei Marcelo não, colocando que aposta na, Fran. é na França. São Paulo está louco para perder a Copa e não acha jeito. É. Eu obrigado. concordo contigo. É verdade. Eu, eu acho que ele seria campeão, não, porque eu, eu acho que não, não tem. E eu ainda aposto no campeão. Messi, viu? Eu aposto que o Messi não, vai se vai, retar é e vai, é... vai virar vai virar Eu não virar vou falar quem vai ser o campeão na minha visão, mas o que vocês querem, não querem, não sei quando é que é o lucro. Amanhã. Amanhã eu vou revelar o meu campeão e o craque da Copa. Opa. Bom, Croácia e Dinamarca tem tudo para ser um jogão, porque a Dinamarca é um time que joga muito tático e tem um bom jogador, bom. que é o Eriksen, tem um bom centroavante. A Dinamarca pode surpreender sim pode. Mas a seleção a, a da Croácia. Mas a é mais time e, e joga um futebol mais interessante, você vê, para esse tipo de jogo é, de contenção, é. fazendo uma linha. É que a Croácia tem um bom meia, que é o Modric, tem um outro bom meia, que é o Rakitic Ou seja, só no meio tem ali tem, a Croácia tem... domina, né? É, e daí, é, esses dois meios fazem muito bem o serviço que o Brasil sofreu para fazer na Sérvia. Que é a, a tal de quebra da linha, o que é a infiltração, é, né? É. É, eu, eu acho que o Brasil assim, sofreu muito é. nisso, porque eles, e eles foram muito. Táticos, a Serva foi muito inteligente porque ela esnocou o Felipe Coutinho. O é. Felipe Coutinho uh, uh, jogou. Isoladinho, né? É, então ele, quando ele ia flutuar, saíam. Um, uh, e daí eu. Faltava a noção de outro jogador do Brasil entrar nesse espaço que E o, o Neymar não estava tão rápido, Que era para ser William entrar, é. o William para entrar mas o Willian até agora não, não ligaram para ele. Que no segundo que tempo, a... até, vendo na televisão, o comentarista deu uma mesma opinião que eu teria. Trocar o William de lugar com o Felipe Coutinho. Ou até tirar o William não, mas por ele, outro jogador. Ele, e... ele, ele trocou, daí tomaram é. um contra-ataque, porque é. o Felipe Coutinho não é de acompanhar aqui no William. É, né? é, nesse ponto é tá o, o taticamente. Tá, mas o, o Willian tá, tá que nem algum jogador do Lago. Pode avisar que começou o jogo. <laughs> Muito bem, os outros jogos das oitavas, vamos lá, Lucas. Brasil e México. Passeio do Brasil, né? É, eu não, acho. o México jogou, eu te disse que ele jogou. Jogou um jogo é contra a Alemanha assim, e todo mundo tá achando que é um baita é, time, né? Que é um baita o time, que o, o treinador é o mais, o mais melhor debão do o mundo. Acho que levou 3x0 ali da, da... Gol, Tudo bem. Foi um gol de pênalti, o outro não, não, contra, não. mas não. Não, não tem. pode. Se quer ser campeão, não pode tomar é, 3x0. É verdade. Não pode. É verdade. Ah, tenho um time que vai ser campeão porque o México jogou o melhor futebol. Ah, tomou 3x0. Não, tomou três... Ah, não, jogou sem pode. dois titulares. Não, não importa interessa. em que jogo, não pode levar três, interessa. né? Bélgica e Japão. O Japão, olha, acho que vai dar uma passeada mais um pouco na Rússia. Depois volta pra casa. Suécia e Suíça, um bom jogo. E Colômbia e Inglaterra. Um jogo diferente, né? Acho que a Copa do Mundo nunca teve Colômbia e Inglaterra. Aqui a joguinha vai passar na Inglaterra, eu acho. Tu acha? Também acho postei na Inglaterra. Bom, amanhã nós vamos passar o palpitão todo, vamos analisar jogo por jogo dessas oitavas de final. Sábado já começam as oitavas com o jogo da França e da Argentina. Vai ser jogão, nós vamos analisar também no domingo ou até mesmo na segunda-feira. Vamos, vamos fazer uma análise amanhã desses jogos de, de time por time? Vamos, time por time. A gente pode a gente até pode... preparar aí a escalação dos times, Isso. né, Lucas? Prepara uma escalação, como eles vêm jogando. A gente prepara, pode deixar com nós. Não, a prepara, bota do cada lado ali e, ali, e, e de a, a gente só a fala, só para comparar. Falar. Só os nomes, a gente vai comparando. Isso aí. Vamos escolher um É que Meu tem mãe, dois tem jogos jogo. por dia. Sim, calma, rapaz. É não tem sábado. Não, vamos, vamos já escolher. Ah, mas escolher sábado? Lá... Ou vamos fazer Eu cada quero um... ver alguém acertar o placar logo o futsal é a DCH lá em Salto Jacuí. Boa. Vamos tentar então. Quem é que vai acertar? Bom, vamos escolher primeiro o jogo das oitavas, o jogo do Brasil e México? Para levar o prêmio. Essa é a segunda. Ah, tem que ser, né? Tá. Brasil e México. Eu acho que tem quer, que ser, quer né? escolher Brasil... mais um, dou a chance de escolher mais um, sabe por quê? Porque o Brasil é o jogo que nós já vamos dar prêmio pro ouvinte. Eu, gosto, que é? eu quero ver o. Ah, mas meu lado para ter tem um com do, é, do, é, eu... do outro é lado. Volta aí, Lucas, qual é o jogo que vai ter no sábado? França e Argentina do lado do Brasil. Uh, Uruguai, Portugal do lado do Brasil. Espanha e Rússia. Não, Croácia e Dinamarca. Croácia e Dinamarca. Que é no domingo? Croácia e Dinamarca é no. É no domingo. No domingo. Croácia e Dinamarca, então. assim... Brasil e México da segunda-feira? primeiro, sábado, o jogo do Lagoa Futsal. Do logo, é, o sábado vale o jogo do Lagoa Futsal. Do Tem Lagoa que acertar Futsal. o placar? Exato. Exato, que placar nem o nosso palpite Copa. Placar exato. No domingo, aí sábado de noite nós vamos fazer a live ali do Lagoa Futsal e vamos ah. convidar o pessoal a comentar nessa aí... O resultado do jogo de domingo da Croácia. Croácia e Dinamarca. E aí na segunda-feira nós fazemos Croácia. o jogo do Brasil pela manhã, né? 11 horas da manhã. Nós vamos chegar na torcida até é. de novo. Então, na live de sábado, preste atenção, pessoal. Hoje, nessa live aí, você comente o resultado do jogo do Lagoa Futsal, futsal. contra a DCH. Quanto é que você Lembra Lembre que é futsal, né? Não é, é 1x0, né? Ou até é. pode ser, Não? mas. Enfim. Aposte quanto é que você acha que vai dar o placar do jogo do Lagoa Futsal no sábado. Hum. E aí, no sábado, nós fazemos convidando para os dois jogos: Croácia e Dinamarca e Brasil e México. Fechado? Isso aí, fechado, fechou. Beleza. E amanhã a gente faz uma análise. Desculpa, cara, fazer umas análises dos jogos, vamos estar tá feia coisa. Mano. Gritou muito. Que gritou. Mano. Se preserve, pra sábado O <laughs> um do céu, rapaz. Felipe, a Grazi, o que O pessoal tá comentando a ali, agora. A Jaqueline entrou agora. Ah, grande Felipe. Oh, aquele Felipe abraço. É, é, Aparece a, em Lagoa. Aí. É da, da, TI. da TI. Ah, o senhor é da TI. Ah, tá muito <laughs> bem, pessoal. O Lucas é. O Lucas conhece. Ó, o que que o Lívio falou ali? Ó, você tem que Regular o palpitron, o palpitron, o É, tá feio tá o livro, eu não acerto mais nenhum. Eu acertei, eu acho que. Eu só acerto o um ganhador, desse, eu é. não sei conseguir. Tá? Porque eu tô, por isso que eu tô em nono, décimo primeiro. Porque daí eu, eu, eu só acertei mais os ganhador. dos ganhadores. É. é que o ganhador é até meio simples de, de se fazer, né? Num jogo, por exemplo, Inglaterra e Panamá. Mas, é o, mas eu avisei para os, que estão, para os que estão líder agora, dica importante. Leio primeiro, leia o regulamento que o Lucas mandou. O pessoal da tua Rádio Cacique, leia o regulamento. Entendam o regulamento. Mas que é a ideia do que se faz. se eu fosse líder agora, chutava tudo para acertar o ganhador. Tem que lembrar o seguinte: já, o, no... o Lucas que fez o regulamento, né? Ou seja, é meio tenso. Não, é tranquilo, é tranquilo, é, não, é, cheio, é tranquilo. Não, é que é meio rolado. Não, Não, é não bem mas interessante é tranquilo, o regulamento. É, é, fica bom, mais é difícil. E tem e, que ficar mais difícil. E fica aparelho, né? Fica tu aparelho. tá lá em cima uma hora e depois ficar tá lá para baixo. Só né? que, eu que, que eu assaltando. acho que quem acertar os ganhadores na, nas oitavas, quartas, semifinal, e deu o campeão que vai decidir, no caso. Tá, então, mas eu prefiro ficar com... Está líder lá em cima cinco, vamos supor que vai para os pênaltis. E tu não acerta o placar dos pênaltis. É, ah, pro, pro pessoal é, saber tem... no nosso palpitão tem que acertar até o pênalti. Se você colocou, por vamos exemplo, ah, eu, eu acho que vai dar empate, 1 um a 1. Um. tudo bem. Então aí tem que acertar se na prorrogação não vai sair mais deixa, gol deixa e eu também acertar os pênaltis, né? Eu vou procurar aqui, Lucas Machado me mandou aqui. Eu botei abre o portão, na fase eliminatória, registre placar final, Muito somando bem. os gols do tempo regulamentar. Com a prorrogação. Mais a prorrogação e mais o placar dos pênaltis. O que que eu fiz? Eu coloquei o placar. Por exemplo, eu chutei, amanhã a gente vai ver, chutei dois jogos que vão para os pênaltis. Tá. Eu chuto que dois jogos vão para os pênaltis. Então, botou... Coloquei o placar do jogo, 2x2, 1x1, a um. a um um, um. e entre parênteses o placar dos pênaltis. Isso. E daí tem que dar: se o pênalti deu 4x3, ele dá 4 mais 1, 5, 3 mais Ah, um e quatro. a soma é ele que faça tem lá. Que eu fazer... coloquei 4 e Para o pessoal entender, tem que fazer a soma do placar. Não adianta dar nos pênaltis não lá. adianta acertar Certa o resultado a... do primeiro do resultado do tempo normal é... e nos pênaltis errar tem que acertar então tudo então vai complicar para levar os então a dica aí eu vou dar essa dica de brinde para quem tá lá em cima certo <laughs> só o ganhador que você não sai lá de cima porque teoricamente se for para pro os pênaltis é mais difícil acertar. é mais porque aí pode errar dois pode, pode. errar um pode errar é. nenhum é complica um pouquinho pedi mais e eu que desse jogo aí amanhã eu vou esmiuçar, e vou dizer qual é os campos pênaltis muito bem Tem acertado algum amanhã resultado, então né? Eduardo Moliterno a é nossa análise completa sábado vamos até Espero Salto do Jacuí. Melhor, espero estar melhor, com a cara melhor. É, decente, então. tá Sábado nós agora. vamos até Salto do Jacuí, Eduardo Moliterno. Uma viagem tranquila, duas horas e meia, três horas de viagem, né? tranquilo. O Lagoa Futsal, eu estava olhando, eu fiquei acompanhando o bid hoje o dia todo, não apareceu. Não apareceu, apareceu né? o Gabriel, né? Não. E agora? Tem até amanhã, certa noite. Mas parece. o que está que acontecendo? Por que, que não está aparecendo? Não, não, não cheguei a conversar com, com o presidente desde. Eu não queria e... havia dito, faltou ali um, um certo acerto com a Federação Portuguesa, né? É, mas quem, quem tem que comunicar a portuguesa é o pessoal de lá, né? É, e aí? Eu, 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 o que pode acontecer, eu posso falar até uma bobagem aqui, mas é, vamos supor que você ficou com alguma pendência a, lá. O time tá devendo alguma coisa para ele. É a, a FIFA baixou a normativa em janeiro desse ano, que uma vez liberava e depois buscava depois na, justiça. De na justiça. Agora não, só pode liberar se tu acertar depois. a pendência. É, com Nós complica, estamos falando né? de FIFA. FIFA é futsal, futebol. Tudo. É, o que envolve a Os o pés, futebol vai é então eu não acredito que seja isso eu acho que é mais alguma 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 coisa da federação lá ou do o papel time que faltou é. coisa assim, né? porque a informação que nós tínhamos quando tu entrevistou o Davidson, entrevistou ele no Sim, jogo né isso, no e o Davidson acho jogo. que foi acho que foi o júnior ainda num jogo anterior anterior que o Edeus falou que estava tudo pronto na federação os documentos, a parte do lagosto encaminhado. É a mesma coisa que com ele falou aqui, que na parte brasileira tá tudo certo. É, então... a documentação é. foi enviada, deu ok. Falta vir alguma daí coisa. Daí é o seguinte, vamos pôr, agora o professor estou tocou nesse assunto, amanhã na torcida a gente pode falar um pouco. É, se, ah, não vai vir a liberação. Ah, só depois do dia 30, daí, que ele pode jogar, é. dia 30 de julho. Porque daí quando te, fechar a janela, aí ele está liberado automaticamente. Porque não joga mais? Porque, pelo, não, daí, porque ele já tem a transferência, tem, quebrou o vínculo, mas nessa janela tem que vir a liberação dele. Senão... Aí ficaria três jogos sem jogar. É, porque o Lagoa vai folgar, um acho, já por causa ]ão. da. da é. Bom. Pesa, né? É. é mas é, falamos mais fica, amanhã, é. amanhã na, na torcida. Falamos que, é. amanhã. Pessoal, aquele abraço. abraço. Siga, nossa, siga nos acompanhando aí. Você pode mandar o seu palpite aí para quem não tem tempo de acessar a live ali. Manda teu palpite pelo WhatsApp, 054-3358-6909. Avisa pai, mãe, para papagaio, periquito, Quem cachorro. Se quiser mandar, manda. Só mandar o palpite, não, não gasta nada. Manda o palpite lá do placar exato do jogo do Lagoa Futsal no próximo sábado. Lagoa. Nós estamos apostando no jogo do Lagoa Futsal contra a equipe de Salto Jacuí. E aí, no sábado, na nossa live de sábado, lá em Salto Jacuí já, nós estaremos por lá fazendo a live. Você palpita o jogo da Croácia contra a Dinamarca e do Brasil por contra exemplo. o México. Esse palpite do Lagoas, pode vai ser o José Marco, vai ficar aqui ou tu não se escala ainda? Jaqueline Castro. Jaqueline, Jaqueline pode Castro. mandar para a Jaque no WhatsApp, pode, a Jaque WhatsApp. Vai, vai, vai falar, que é o ouvinte da rodada, vai ser seria o tranquilo, ouvinte. Tranquilo, isso. Ah, a Jaqueline vai ficar nos passando o ouvinte da rodada, nós teremos ali o celular de plantão bem tranquilo. Isso aí. Fechado? Aquele abraço, desculpe a cara de gripe, mas estamos forte, viu? Estamos forte. O Lucas Machá não aparece hoje? Não, ele tá ali quietinho. O amigo dele logo, acertou o o, do o, Fi, o Felipe apareceu ali, ele ficou meio. meio ficou meio, meio tenso. O pessoal tem aí, é meio complicado. Abraço para todo mundo aí, até amanhã. Aquele abraço, Felipe. Aquele abraço pra todo mundo, até amanhã.